O grande tormento das mulheres pode ter solução com a ajuda de uma planta carnívora. O extrato da planta promete devorar a celulite e ainda remodelar o corpo. Nem a própria Marisa acreditou quando a fita métrica mostrou 4 centímetros a menos de cintura em um mês. As fotos mostram a diferença. Durante o mês eu já fui percebendo na cintura, né, as calças mais largas, tudo. O que Marisa usou foi um spray feito com o extrato de uma planta carnívora chamada sandil. A planta produz uma secreção adesiva responsável pelo efeito prometido. O produto é de uso exclusivo das farmácias de manipulação. O extrato funciona como um anti-inflamatório. Ajuda a desinchar a celulite, que é a inflamação das células de gordura. Um efeito que parece milagroso e já fez essa farmácia de manipulação vender em um mês 500 frascos do produto. Ele começou a ser usado agora, que é o start para o verão, né? Quase todas as tecnologias de cosméticas estão vindo da Europa, da Coreia, e esse é um produto nosso. O spray pode ser usado nas partes do corpo com maior concentração de gordura, como barriga, flancos, coxas e até braços. Testes feitos até agora mostraram que, além de melhorar a aparência da pele, diminuiu também a dor de quem tem excesso de celulite. Mas atenção, apesar de parecer a solução para os problemas de gordura, não pode ser considerado um tratamento. Não é método de emagrecimento. Então, isso é para gorduras localizadas, então para flancos, braço, tal do tchauzinho, né, que tem a gordura associada. Assim, tudo que mulher gosta, né?